Olá, tudo bem? Saudações a você que está aqui acompanhando o Zanchim. E hoje eu quero falar com você a respeito do terceiro passo para esse nosso antídoto para vencer o medo de tomar decisão. A todo momento nós tomamos muitas decisões, algumas decisões muito complexas que requerem mais de nós. E muitas vezes o medo de tomar uma decisão nos deixa paralisados. E na verdade, a pior decisão que você pode tomar é a indecisão. Então, uma vez que você adotou o primeiro passo, depois o segundo passo, agora eu convido você a utilizar a estratégia desse terceiro passo para vencer esse medo de tomar uma decisão. Quais são os resultados ou benefícios que podem advir do cenário provável dessa decisão que você pretende tomar? Então, você está diante de uma situação, de uma decisão difícil, e você não sabe se diz sim ou não, se vai para um lado ou para o outro, e você se encontra uma sensação de que está numa bifurcação. E você precisa tomar essa decisão. E é importante tomar essa decisão. E essa decisão, especialmente essas decisões complexas, precisam ser tomadas com momentos de reflexão e não em momentos de sorte. Não é no cara ou coroa que você pode colocar a sua vida para ser decidida. Não, tem que ser ponderando, refletindo a respeito desses cenários prováveis. E uma vez que a gente começa a esmiuçar as possibilidades, começa a entender o que que está por trás daquele medo, ele vai se apequenando. Então, liste, escreva quais são os resultados ou benefícios que podem ser temporários ou permanentes desse cenário mais provável de acontecer com essa decisão que você pretende tomar. Quais são os resultados positivos? E agora nós falamos a respeito de resultados positivos, mais prováveis, temporários ou definitivos, sejam eles de natureza interna, por exemplo, autoconfiança, autoestima, ou de natureza externa, por exemplo, relacionamento. Por exemplo, uma questão financeira. Quais são esses resultados positivos que podem advir dessa sua decisão? E uma vez que você identificou quais são esses resultados ou esses benefícios, é importante agora se perguntar qual seria o impacto em uma escala de 1 a 10, sendo 1 um impacto irrelevante e 10, um impacto muito forte na sua vida a partir dessa decisão, a partir desse cenário provável que pode advir da sua decisão. Um impacto de 1 a 10, qual seria nessa escala de 1 a 10? Qual é a probabilidade de você alcançar pelo menos um resultado bom dessa decisão, desse cenário provável dessa sua decisão. Lembre-se que você vai ficar em um momento desconfortável quando você precisa tomar uma decisão. E é por isso que muitas vezes nós procrastinamos, nós adiamos tanto alguns projetos que eles se tornam inviáveis, que eles ficam impossíveis de serem realizados, porque tivemos tanto medo de tomar essa decisão, passar por esse momento de desconforto não pode ser encarado por você como algo ruim, algo negativo. Encare esse momento de desconforto como um momento de crescimento, de desenvolvimento. O momento em que você vai estar se descobrindo, vai estar
conhecendo outras capacidades, outras competências que você tem. E vai descobrir que você é capaz de tomar uma decisão e de mudar alguns cenários na sua vida. Que depois de um certo momento, depois de passado esse primeiro momento, porque o primeiro momento diante dessa decisão, dessa mudança, é desconfortável. Mas em regra, depois que acontece esse período que é temporário de desconforto, você vai experimentar algo novo. E o novo pode ser muito melhor do que o que você está experimentando hoje. Então, ponderar o que pode advir da sua decisão desmistifica um cenário que muitas vezes é muito menor do que o você imaginava. E aí você percebe que muito dos medos que você vivenciou não eram reais, porque existiam apenas na sua mente. E a possibilidade deles terem de fato acontecido eram ínfimas, insignificantes. Portanto, avalie isso e verifique também se outras pessoas, talvez que estivessem menos qualificadas, fizeram isso antes. Elas tiveram êxito. E o que que você pode aprender com o que elas fizeram? O que que você pode tirar para você conseguir dar esse passo, tomar essa decisão? Que se você deixar paralisando você, vai lhe impedir de dar um passo, muitas vezes qualitativo na sua vida. E às vezes é uma decisão que precisa ser tomada. Você se sente meio que na parede, precisa tomar essa decisão. Então você só precisa escolher. E para escolher, você precisa estar otimizado. Além de estar em um estado otimizado, você precisa refletir, ponderar e tomar ciente do que está acontecendo, do que está fazendo, é a sua decisão. Quero saudar a você que está aqui acompanhando o Zanchim e a gente volta a se falar na quarta-feira. Saudações. Os